Additionally, passengers are also reminded of to need to alert immediately the cabin crew when the device is damaged or to produce smoke is low. Bom dia, senhores passageiros, o comandante Silvestre Dias e toda a tripulação dá-os uma vida de...
10:20 ao local, a mesma hora que em Lisboa. A temperatura é de 8 graus Celsius. Lembramos que devem manter os cintos de segurança.